Sejam bem-vindos ao Sinfônica Abraça Campinas. Eu sou a Priscila Belucci e toco viola na Sinfônica de Campinas. Neste projeto, nossa orquestra apresenta para vocês os artistas da cidade. Hoje teremos música flamenca com Breno Lopes de Andrade. Curta nosso canal e compartilhe também. Olá, meu nome é Breno Lopes e a ideia deste vídeo é passar para vocês passo a passo como se faz a construção de uma pequena peça do repertório da guitarra flamenca ou violão flamenco. Essa peça que eu executei agora é um ritmo de soleá, ou como se diz na Espanha, é um palo flamenco chamado soleá, que é um ritmo de 12 tempos. E a contagem é da seguinte maneira: nós temos 12 tempos onde alguns acentos recaem em certos tempos, né? Então nós temos os tempos fortes no 3, no 6, no 8, no 10 e no 12. A contagem fica assim, então, com os acentos nos tempos fortes: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Né? Se nós contarmos em cima da melodia, né? Eu vou usar a introdução aqui como exemplo, ficaria assim: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Né? Então, começando, nós podemos ver que é bem fácil, na verdade, essa peça, porque ela trabalha com uma harmonia muito simples, né? Os únicos pontos em que a gente deve prestar bastante atenção são na verdade pontos que se referem à técnica, né? Principalmente de mão direita. Então vamos falar bastante sobre essa técnica de mão direita, que é muito peculiar da guitarra flamenca, né? Característica da guitarra flamenca. Nós começamos aqui na introdução com um acorde de Mi, mas sem esse dedo aqui de cima, então nós substituímos aqui pelo dedo 2, né? Fazemos então com o polegar para baixo, um pequeno ligado aqui, né? Então vamos novamente. Aí um acorde de Fá e volto para o Mi. Então, contando, ficaria 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. É uma introdução simples, mas bem característica, bem interessante. Depois nós passamos para o ritmo propriamente dito, ou como a gente chama na guitarra flamenca, o rasgueio, né? Rarreio. Mas aqui aportuguesado, rasgueio.
O rasgueio desse ritmo de solear, ele se faz tocando anular, médio e indicador para baixo e subindo novamente o indicador. Esse rasgueio, ele pega todas as cordas aqui, ó. Então a gente passa rasgueando, né? Tocando todas as cordas com indicador, médio, anular, médio, indicador e indicador acima. Então, neste acorde aqui de Fá, com sétima maior, ficaria. Faço duas vezes e no terceiro tempo eu vou tocar só o indicador. Só que tem um detalhe aqui, ó. Vou tocar com um golpe. Então, esse golpe é um golpe dado pelo anular. Muito característico também da guitarra flamenca. Característica e fundamental para dar os acentos. Então, a gente faz um, dois, e nesse terceiro tempo, eu vou tocar o indicador para baixo, mas ao mesmo tempo dando um golpe com o anular no tampo do violão. Então, ficaria esse movimento. Tá? Inteiro, então, do 1 ao 3. 1, 2. Aqui eu mudo para um Dó 7, 4, 5, 6. Aqui a gente vai inverter um pouco o ritmo, que vai ficar 7 e o 8 já é um ritmo forte. Então, 8, 7, 8. Aí o 9, outro rasgueio e 10. Eu caí no 10 aqui com o polegar. Então, novamente, 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E quando eu chego no 10, eu vou fazer um remate. Então esse remate, ele vai ser polegar para baixo, na nota corda Mi. E agora eu vou subir o arpejo. Ó. Tá? Aqui eu tenho um Mi na mão direita, aquele mesmo da introdução. Toco o polegar na quarta corda, terceira, segunda corda com um golpe e o indicador puxando a primeira corda. Novamente, 10, 11, 12. De novo. Todo o rasgueio agora. Interessante tocar o vídeo depois, talvez um pouco mais lento ou pausando, né, para entender as pequenas variações melódicas, né? Na última parte aqui eu fiz, coloquei aqui um Ré, depois um Fá aqui embaixo, né, e o remate. Mais uma vez. Muito bem. A próxima parte da música é uma falseta. A falseta é uma variação melódica em cima do compasso, em cima do ritmo, né? Então, continua sendo um compasso de 12 tempos, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Essa falseta, a característica marcante dela é que ela tem um baixo, né? Um baixo que vai descendo aqui cromaticamente, né? Então, Lá, Sol sustenido, Sol, Fá sustenido, Fá, até chegar ao Mi, né? O arpejo aqui que eu utilizo é polegar, indicador, médio, indicador, anular, indicador, médio, indicador. Basicamente isso com algumas variações, né? Então, P, I, M, I, A, I, M, I. Só que no meio do arpejo eu vou colocar esse baixo aqui, meio tom abaixo do Lá. Então ficaria. Né? Junto com o anular, esse baixo entra. Então. A mesma coisa agora do Sol com Fá sustenido. Com o Fá,
esse acorde aqui, ó. Ligado aqui embaixo. Ré, dó. Né? Então ficaria Fá, Mi, Ré, Dó. E polegar junto com a última corda aqui, com o Mi. E o remate aqui é idêntico ao outro. Então, a falseta inteira ficaria. Na segunda repetição da falseta, eu faço uma variação rítmica, então fica. Sol. Então. O resto da falseta é igual. E o remate. Muito bem. A continuação da falseta, ela varia melodicamente um pouco mais do que a primeira, né? Então eu vou fazer aqui um Lá menor. E eu vou fazer o seguinte, praticamente o mesmo arpejo, ó. Né? I, M, I, A, I, M. Agora uma melodia, ó. E vou para um Fá com sétima maior. Agora outra melodia. Começa aqui no Sol, vou para Mi, o Dó aqui em cima e a corda solta embaixo. Então, aqui é interessante, tem uma cadência que é Ré menor 7, esse aqui é um Dó, né, com Mi no baixo, um Dó sus com a quarta. Depois, e agora eu toco o Mi aqui na ponta junto com o Fá. Mi, Ré, Dó, Ré. E o remate junto com a nota Si. Então, uma vez bem lento. Melodia. Fá. A falseta ela é repetida, na repetição, tudo igual, até aqui igual, e agora eu toco Mi com Mi, né? Ao invés de Mi com Si, então, muito bem, fechamos a falseta, agora nós temos mais um rasgueio, idêntico ao primeiro. Finalização aqui, né? Para fechar, eu faço 1, 2, 3, 4, 5 e caio aqui no 6, né? Então, isso aqui é 1, um rasgueio no Mi, Fá, eu toco com médio para baixo, Fá, vou para Sol, Sol, Sol bemol. Fá, e aqui eu já caio com o polegar, Mi, ligado, ligado, Fá e Mi. Também pode ser feito Fá, Mi, aqui a gente fecha com Mi, com nona bemol, bem característico da guitarra flamenca. Para fechar então, né, nossa pequena aula,
Vou fazer uma vez, só que tocando bem lentamente agora, tá? Para ficar o mais claro possível, desde o início. Né? Vou fazer também com a contagem, tá? Para ficar um pouco mais fácil de perceber aonde cai cada tempo. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Repete. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. A falseta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Repetindo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 11, 12. Continuação da falseta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima.